Boa noite, pessoal. Hoje estamos aqui com essa energia dos anjos, com a energia mar maravilhosa. em trazer essa energia para você que está dentro de casa, para você que está necessitando, com essa força maravilhosa que é os anjos. Hoje coloquei o anjo Serafim atrás de, atrás de mim, no início do programa, com essa energia maravilhosa que ele vem desde do mês de julho do ano passado entre julho e agosto, ele entrou nessa energia maravilhosa, vai estar protegendo a gente nessa pandemia, nessa energia que nós temos de depressão, de ansiedade, que todos nós temos que cuidar. E eu peguei aqui, no livro da Mônica, da Mônica, os anjos cabalísticos. Né? Aí eu peguei uma oração aqui que eu senti muita vontade de estar fazendo junto com vocês a oração do anjo Rafael. Tem que colocar o óculos, né? Porque a gente, quando fica velhinho, né? Rafael, Senhor que iluminais meu consciente, refletor da verdade de todo o universo, iluminai minha vida com um pequeno raio de sol, proveniente da sua enorme chama-luz. Fazei de mim um portador de vossa santidade. Transmite a mim a segurança para curar todos os males, materiais ou espirituais, consciente ou inconsciente. Dai-me humildade e sabedoria para ajudar a todos que precisam ou sofrem. Guarde-me contra o orgulho ou a arrogância. Ó príncipe Rafael, fazei-me. Vossa inspiração, tomando assim meu espírito, elevando exaltando, acima de todas as coisas, livrai-me contra a ignorância ou mediocridade. Minha língua enrola. Permit, Permitai-vos que os injustos vençam os justos. Olha só. É assim, ó. Não permitas que os injustos vença os injustos. fazem-me operar Vossa vontade sempre de acordo com a consciência e o elo com Deus, ó oh, Príncipe Rafael, eu agradeço por atender ao meu apelo e aos apelos de todos que estão aqui, sempre pela vitória da luz. Salve o Príncipe Rafael. Amém. Olha gente, é muita emoção, é muita energia. Eu chego a gaguejar e como a energia minha parece que eu, na hora, parece que eu estou viajando, eu me sinto sendo levado assim pelos anjos, sinto uma energia de, de muita paz. E isso leva o meu pensamento muito até Deus, até os meus amigos, até a energia de muita proteção, a energia de paz. Pois essa energia que gosto muito de estar aqui. Pois hoje eu decidi fazer essa energia para você que está dentro da sua casa, sem vontade de, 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 de fazer nada. Que você está se achando feia, feio. Que você está se achando inútil ou inútil, inútil dentro da sua casa. Para você que acha que não está agradando os seus familiares. Para você que. Sente as brigas dentro de casa e tenta resolver e não consegue. Então, eu fui pedir ajuda para os anjos para a gente poder levar a paz dentro da sua casa, a tranquilidade, levar a autoestima, tirar toda a depressão que está dentro da sua casa, tirando toda aquela energia que não pertence a você. Pedi muito ao arcanjo Miguel, Rafael, Uriel, Gabriel que protegesse os quatro lados da minha casa e assim pudesse. Proteger os quatro lados da sua casa, o direito, o esquerdo, a frente, atrás, em todos os cantos. Proteger, pedir a energia dos guardiões das casas, dos ventos, do fogo, das águas, do vento, do, dos raios, para proteger cada um de vocês, para não deixar entrar nenhuma energia negativa dentro da casa de vocês protegendo cada vez mais essa frequência de luz. Que é essa frequência de luz que sai da abram as mãos assim, de frente a você e sinta a energia de Deus, sinta a sua energia. Olhe para suas mãos e veja a força que você tem. Pois você está dentro da sua casa, pois você está dentro do seu comércio, está dentro do seu trabalho e sabendo que Deus nunca vai deixar você. Nunca fala não vou conseguir fazer as coisas, pois você vai conseguir. Nunca fique reclamando da sua vida, pois a vida que você está passando agora, amanhã você vai falar: "Nossa, eu passei por tudo aquilo, foi um aprendizado. Eu aprendi a valorizar o meu irmão que só briga comigo, a minha mãe que só me chama atenção, o meu filho que só briga comigo, a minha avó que só pede as coisas. Nossa, você vai lembrar, nossa, minha avó fazia tudo que eu queria e eu não valorizava. E minha mãe fazia tudo que podia, mesmo com pouco dinheiro. Meu pai, ele trabalhava muito, mesmo se arriscando nessa pandemia que estamos. Hoje eu tenho meu arroz, meu feijão, minha mistura, mas tem muita gente que não tem isso. Então nós temos que agradecer a família que está dentro da nossa casa, não importa a religião. Nossa, meu irmão é crente, meu irmão. É espírita, meu irmão é kardecista, evangélico, não importa, mas é seu irmão, é sua família, são seus amigos, que estão sempre perto de você. Nesses momentos que você vê como é importante você ter família. Muitos estão dentro da sua casa, não tem família, ele tem que ficar trancado dentro de casa, porque às vezes ele, ele está na área de risco, né? Então ele tem alguma ele pode sofrer do coração ele pode ser alguma coisa que passe ele a ser da parte de risco então veja bem como hoje é importante você abrir seus olhos de manhã e saber que você pode olhar dos lados e ver sua mãe ver seu pai agradecer por mais um dia das mães que você vai estar ao lado dela mesmo que seja pelo uma câmera de um computador você mandando um abraço para ela pelo computador Gente, minha mãe partiu, já vai fazer oito ou nove anos, eu não tenho certeza agora, mas eu, no dia... minha mãe faleceu bem no dia das mães, dia 12, mas eu abraço a energia dela e não deixo essa frequência nunca morrer dentro de mim, pois foi ela que me criou, foi ela que me educou, e cada dia mais a vida vem me educando, e eu sei que se não fosse por ela eu não estaria aqui. Se não fosse pelas pessoas que estão dentro da sua casa, você não estaria aí. Se não fosse pelo trabalho que você tem, se não fosse pelo seu esforço. Então temos que valorizar cada momento que temos dentro da nossa casa. Temos que valorizar cada momento que brigamos com nossos filhos, brigamos com nossos pais. Ah, mas como que eu vou agradecer a briga, que através da briga você vê seu erro, aí você fala: "Amanhã eu não vou brigar mais, porque eu estava errado". Eu sei que é muito fácil a gente brigar hoje, discutir e culpar a outra pessoa. É muito fácil a gente ficar, né? Mas como nós, como as pessoas agora que estamos aprendendo muito dentro da nossa casa, nós vamos aprender a não cometer mais erros. Mais erros porque através dos nossos erros, através da nossa briga, aprendemos a ter a paz. Essa paz... Que nós vamos transmutar para os nossos filhos, vamos transmutar para os nossos netos, vamos transmutar para os nossos pais, para nossas mães. Que a partir da hora que você entra na frequência de luz, na frequência de paz, na frequência de você é seu rei, você é seu Deus, você fala: eu nunca vou pegar nenhuma doença, porque eu sou uma pessoa que tem muita saúde, eu sou muito rico pois eu tenho um teto, eu tenho comida para comer, eu tenho meu filho para abaçar, tenho minha mãe, eu tenho meu companheiro, tenho meus amigos para abaçar. porque quantas pessoas não têm ninguém? Mas mesmo assim, você vê que elas com um sorriso, ela procura passar a paz para você. Você hoje está dentro da sua casa, mas você pode ver que pessoas continuam trabalhando. Você vai aos motoristas de ônibus os guardas, os médicos, as enfermeiras, os mercados, as farmácias. Bom, quase tudo, mas daquele jeito: quem não está trabalhando dentro dos lugares e está trabalhando na sua casa, num celular, ao mesmo tempo está pensativo. Gente, não fique preocupado, pois isso tudo vai passar. Tudo para isso é um aprendizado. Nós, humanos, estamos sendo testados para nós ver o nosso amor próprio. O amor que nós sentimos por nós mesmos. O amor que nós podemos doar às pessoas. Hoje, o doar às pessoas não é você só doar comida, dinheiro, é doar um abraço sincero. É uma ligação que você fazer para um amigo. Você fizer para um namorado que está distante, em outro país, em outra cidade, e a pessoa saber que você está viva. É você agradecer a Deus por tudo que você está passando hoje. Pois tudo isso só vem a acrescentar o seu crescimento no seu futuro vem a acrescentar a paz no coração de todos nós. Eu vou dar uma olhadinha aqui como é que está, tá? tá? Vamos lá, vamos falar um boa noite aqui para o pessoal do Facebook, pessoal, vamos compartilhar, vamos curtir, Cristina Melo, boa noite, Guzmão, Guzmã Sandra, boa noite, Carlos Alberto Brandão, boa noite, Josiane Rossi, boa noite, Flávio Borges, boa noite, irmão, Dicas de Astral, Atrai anjo, sim, Cida, boa noite, Fabriene, boa noite. Carlos Alberto Brandão, boa noite. Vânia Buquerque, boa noite. Cláudia Mansa, boa noite. Suede, boa noite. Nice, boa noite. Nancy, boa noite. Hermínia, boa noite. Diane, boa noite. Roberta Castro, boa noite. Eu só não queria mais sentir dores. Eu vou mandar energia para vocês. Eu vou fazer uma energia cósmica. Esse reiki, gente. Essa energia. Né, é uma energia cósmica. Algumas pessoas conhecem como reiki. Mas isso foi uma energia que eu vou estar tá transmitindo para vocês através da mão. Das mãos. Eu com, é, tenho é, uma energia de Deus. Que eu peço todos os dias a energia dele. Para poder doar para as pessoas. E se vocês permitirem. Hoje eu vou passar para vocês, como todas as mesas da, da, da Karen Rodrigues multidimensional, eu fico aqui com as mãos emitindo energia para vocês, de frequência de, de muita luz. Roberta, eu vou pedir agora aos anjos, vou pedir ao mestre Larion, e a energia do, de mestre Larion, que ele vá até você, que ele consiga te curar. Vou pedir aos médicos espirituais também que te curem, tá? Nesse momento, tá? Emerson Marinho. O mundo vai ser melhor. Todos nós vamos fazer o um mundo melhor. Pois eu acredito em vocês, gente. Eu hoje peguei o baralho dos anjos. Eu estou aqui com a com a mesa cósmica cigana, né? com a energia da mesa cósmica cigana para passar para vocês a energia do baralho dos anjos as mensagens dos anjos para vocês que essa mensagem ela vai trazer muita paz muita energia nós vamos ver o que está passando no seu trabalho na parte espiritual na parte da sua família na prosperidade na sua proteção no relacionamento na vida passada eu decidi trazer esse baralho com mensagens hoje para passar as mensagens dos anjos, trazer essa energia dos anjos, essa energia de amor, essa energia de muita paz para vocês. Eu estou com o óculos, pois eu não enxergo, né? Chega uma certa idade. Vamos iniciando então com a primeira carta do trabalho. Anjo da magni... Magnificência. Agradeço ao eterno o que é a vida a luz, a força, o amor, a misericórdia, a paz, o silêncio, a harmonia. Oriento-me sempre para a fonte eterna. Cada momento deve ser harmonioso. Cada pensamento deve ser vigiado. E o passado deve ser entregue ao eterno. Um novo ser deve surgir. Isso é no seu trabalho. Então, ele já vem passando a mensagem para vocês que o novo Está por vir. Olha, eu não, não estou passando para vocês, mas tudo isso na nossa vida vai passar e nós vamos mudar, tá? Você que está sentindo o sonho, você está com o sono perturbado, veja bem, quando você dorme, uma outra parte de você acorda. Muitos de vocês vão trabalhar em outras dimensões, em outras frequências. Muitos de vocês vão ser tratados, vão ser. Harmonizados, vão ser fortes. Agora eu vou falar para vocês na espiritualidade: anjo da paz. Nossa vida transcorre tranquilidade, tranquila, dinâmica e alerta quando captamos percepções mais profundas de nossos cinco sentidos. A corrente divina, a força eterna, fui intensamente para a nossa alma. Em nosso corpo. Nós somos nossos sentimentos, sensações e pensamentos. Então o que você pensa, você pro, você procria. Então, pensamentos positivos. Eu sou linda, eu sou maravilhosa, eu sou lindo, eu sou maravilhoso. Eu voltei o meu grande emprego. Eu não vou pensar mais em suicídio. Eu não vou pensar mais em acabar com a minha vida, eu não vou pensar mais que eu vou ficar desempregado, eu não vou pensar mais que eu vou ser traído, traída, eu não vou pensar mais que meus filhos não vão, vão ficar sem estudo em tudo isso que está acontecendo. Então, pensamentos positivos: eu vou ser amada, eu sou linda, eu sou lindo, meus filhos vão ser grandes profissionais na área, vão ter faculdades, meus avós. São muito carinhosos, vão ter uma vida eterna, especialmente dentro do nosso coração. Tudo isso é de vocês. Vamos ver agora o anjo da família. Anjo da família, anjo da reflexão. Olha só que lindo, anjo da reflexão. Todos nós estamos fazendo reflexão. Esforça-te para que cada dia, hora e honra, minuto a minuto, possa viver em harmonia consciente, vigiando as sensações, pensamentos e palavras. O coração deve, ser, deve palpitar em ritmo harmonioso e, equilibrando, somos imagens e semelhança de nosso Pai Celestial. Você vê, ele vem passando que nós somos a energia de nosso Pai. Nós somos a energia de nosso Deus interno. Então está na hora de você acionar o eu sou dentro de você. Está na hora de você, nossa, pensar na Sagrada Família e falar: minha mãe Maria, minha mãe Quanin, eu sou espelho de Vós. Eu transmito a energia de muita luz, pois dentro do seu coração é o coração de Deus. Vocês são seus deuses. Acreditem na força que vocês têm dentro de vocês. Vamos lá, na prosperidade, anjo da comunhão. Ó oh, eterno, transpassa-me, vivifique-me com a tua consciência, sublime. Tua luz me invade, em mim respira. O espírito do meu Pai, sua força. Eu sou o Espírito do seu Espírito, luz da sua luz, meu Espírito eterno. A luz brilha em mim. Enradia-me sua vontade divina. Transpassa-me a luz da sabedoria divina. Em mim atua a senere... serenidade sagrada. Então, vocês têm que ser bem sereno nesse momento que estamos passando agora, pois a sua prosperidade é a sua saúde. É o seu amor eterno que vocês têm por vocês mesmos o amor que vocês têm por cada um de vocês vamos lá na sua proteção qual o anjo que deu na sua proteção anjo da afinidade permita-me que a força do criadora transpasse energia curativas em todas as células do corpo assim como para o consciente e subconsciente forças inúmeras transpassaram para que eu sou e se estabeleça a força do eu sou ordem de todos os pensamentos e sentimento desperta as forças divinas em ti eterno e provenho do teu amor por isso eu sou amor então a sua maior proteção é seu amor é o seu eu é você vamos ver o um relacionamento agora qual o anjo que vai dar no seu relacionamento anjo da invocação quando em nós existe a paz eterna também irradiamos é um momento de comunhão e comunicação com a força mais elevada com o infinito a paz começa em nossos sentimentos sensações pensamentos palavras e atos paz com nossos próximos significa expandir o horizonte de nossa consciência espiritual, que a paz esteja conosco. Então, o relacionamento também é com você, é com a sua energia espiritual, com a sua consciência, com o seu eu superior, com a energia masculina e feminina vibrando dentro de cada um de vocês, com essa energia de muito amor, de muita paz. Olha, gente, esse barulho que vocês estão escutando é que eu estou dentro da minha casa fazendo essa live, então a Karen está trabalhando no, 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 na outra sala, então é o barulhinho do celular, tá? Mas a gente não pode parar de trabalhar, por isso que eu estou falando para vocês. A gente está aqui passando essa energia, passando esse pensamento positivo para cada um de vocês. Vidas passadas, anjo do coração, a palavra ser não conhece passado ou futuro somos seres da eternidade o ser no ser quando estamos centrados em harmonia podemos vigiar em nossos pensar e atuar nossos verdadeiros ser e ajudantes e conselheiros eternos que nos apoia e sabe de todas as coisas em nossa consciência espiritual que nos oferece respostas às coisas da essência. Então, coisa do passado que machucou muito o seu coração, que hoje você com a vibração do passado. Pare para você. Pare de, escutar, de assistir filmes que trazem má acordação para você. Quando você começar a assistir um filme, é aquilo começar a ativar o Momento que não foi bom, simplesmente pare de assistir. Vamos lá, amigos, anjo da certeza. O caminho do amor é uma jornada sagrada. Só pode percorrer aquele que olha cada vez menos ao extremo. O mundo com as hesitações dos sentidos. É preciso encontrar o silêncio e a paz eterna. Entrega as sensações, pensamentos e desejos à fonte eterna. A consequência é um ritmo corporal e harmonioso, equilibrando-se, que se aproxima do ritmo da vida cósmica. Então, toda a energia nossa, gente, é uma certeza. Tenha certeza nas pessoas que você escolhe como amigo, tenha certeza naquilo que você fala para você mesmo pois tudo que você joga no universo, ele fica lá. Então vamos jogar coisas positivas, mudar a nosso pensamento e ter certeza. Vamos lá, gente. Na magia, anjo da transmutação. Nossos pensamentos devem estar de acordo com nossas palavras e nossas palavras com nossos atos. Isso requer atenção e purificação de nossos sentidos, que são como Pontes de nossa alma que se orientam à força divina, isso produz dinamismo eterno, harmonia no ritmo do infinito. Então vamos transmutar, vamos pensar positivo. Nós não temos nenhuma energia negativa conosco, nós vamos dormir melhor, não temos nenhuma magia negra atrapalhando nossa vida, não temos nada atrapalhando nossa vida. Pensamentos positivos, vamos transmutar isso. Na sua saúde, anjo do equilíbrio. A fonte eterna de salvação de Deus é o amor, a harmonia excessante. É nós somente podemos fazer fluir a fonte e transformamos o conteúdo de nossa vida, o nosso mundo pessoal, que consiste da maneira de nós comportarmos. Quando damos uma orientação positiva a esse conteúdo, fazemos as pazes com o nosso semelhante. Então vocês têm que ter equilíbrio. Mantenham o equilíbrio a saúde de vocês, como eu disse, né? Equilíbrio, que é emocional. Muitos de vocês, ao meio para encerrar, gente. Olha que linda esse anjo, anjo da força. Todos os homens são seres espirituais. E ventimentas terrenas, dia a dia recebemos a força para superar o humano com seus egos e medos, despertando-nos para a alegria, desinteressadas quando não esperamos nada de nosso próximo. A força divina atua através de um sorriso amável, um gesto amoroso ou uma ajuda des desinteressada. São sensações de amor para nós. Então, nós temos que ter a força, temos que ter a alegria de acreditar em nossa vida, acreditar no amor que temos por nós mesmos. Esse amor que está totalmente preso dentro de você. Esse amor que só vocês têm como mudar. É, eu escolhi aqui, gente, para mim encerrar o programa, de Mário Quintana, um, a vida. Depois de muitas quedas, eu descobri que às vezes, quando tudo dá errado, acontecem coisas tão maravilhosas que jamais teriam acontecido se tudo tivesse dado certo. Eu percebi que quando me amei de verdade, pude compreender que em qualquer Circunstância, eu estava no lugar certo, na hora certa. Eu pude relaxar, eu pude perceber que o sofrimento emocional é um sinal de que eu estou indo contra a vida e contra a minha verdade. Parei de desejar que a minha vida fosse diferente e comecei a ver que tudo o que acontece contribui para o meu crescimento. Desisti de querer ter sempre razão, e com isso errei muito menos e menos vezes. Desisti de ficar revivendo o passado e de me preocupar com o futuro. Isso me mantém no presente, que é aonde a vida acontece. Que você está no seu presente agora, é onde tudo está acontecendo. Descobri que, que na vida a gente tem mais é que se jogar, porque os tombos são inevitáveis. Percebi que a minha mente pode me atormentar e me decepcionar, mas quando eu a coloco a serviço do meu coração, ela se torna uma grande e valiosa aliada. Também percebi que sem amor, sem carinho e sem verdadeiros amigos, a vida é vazia. E se torna amarga. Ser feliz é reconhecer que vale a pena viver, apesar de todos os desafios, incompreensões e períodos de crise, e agradecer a Deus a cada manhã pelo milagre da vida. Pedras no caminho guardo, todas. Um dia vou construir um castelo. Mário Quintana. Essa energia de Mário Quintana. Realmente é o que nós estamos passando agora, né? Essa energia de muita paz, de muita alegria. Pois essa é a energia que eu procurei passar para vocês com a energia da mesa cósmica cigana só traz para vocês perceberem, gente, quando vocês sentirem que uma pessoa não gosta de você, emane luz. Você procure gostar mais dela. Quando você perceber. Que as coisas estão difíceis, fala: não estão difíceis, pois eu sou forte, não é nada para mim. Quando você perceber que a fome aperta, fala: eu vou dar um jeito, pois eu tenho Deus no coração. Deus nunca vai deixar vocês na mão. Sempre vai aparecer um anjo para poder ajudar cada um de vocês. Sempre vai aparecer uma pessoa. Que vai trazer muito coração, muito coração para repartir esse coração com vocês. Esse coração que é cheio de amor, cheio de carinho. Por isso que eu peço muito para vocês acreditarem no amor de vocês. Porque vocês vão passar amor para as pessoas que estão necessitando e vão receber amor. Por isso, não fique pensando que isso tudo que está acontecendo não vai passar. Já passou. Pois vocês são humanos, são fortes. Vocês estão com a espada de arcanjo Miguel. Vocês estão com a energia do anjo Serafim de Metatron nesse momento. Com essa energia de muita paz. Eu até aqui vou até ver se eu tenho aqui uma outra oração. Ó, vou pegar o livro, simplesmente, e vou abrir para encerrar o programa com a oração que eu vou abrir para vocês, tá bom? Eu não escolhi. Ó, tá aqui o livro fechado. Vou escolher aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, não, não é oração. Então vamos lá, abrir de novo. Opa, vamos lá. Também não é. Nossa, tá. Não. Vamos ver aqui agora. Ah! Pedimos nesse momento que Deus dai força me e coragem necessária para ajudar a todos que me procuram, sempre de acordo com a Vossa vontade. Pois sou digno, merecedor de vossa confiança. Fazei-me um guerreiro lutador contra as injustiças e que todas as traições e costumes sejam respeitados. Proteja-me, concedei-me uma vida digna, tranquila e de paz. Dai-me força e coragem para lutar pela pureza dos sentimentos. Que minha vida se conserve assim. Agradável e sempre vitoriosa. Fazei-me sempre exigente da verdade. Fazei-me vosso guerreiro, vossa guerreira da justiça e do amor. E amém. Que Anjos Serafins Baby esteja junto de vocês. Que a energia de Arcanjo Miguel abençoe a sua noite. Muito obrigado por vocês permitirem que eu esteja estivesse dentro da sua casa, dentro do seu trabalho, dentro da onde vocês estão, gratidão, gratidão, gratidão e sempre encerrando com aquela oração que eu amo, que é o Pai Nosso, Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis, Senhor, caímos em tentação, mas livrai de todo o mal. Amém. Está feito, está feito, está feito, com a energia do anjo Serafim, passando essa energia a todos vocês de guerreiros, de anjos, pedindo nesse momento a energia de todos os anjos de luz. Que entre dentro da casa de vocês. E abençoe cada um de vocês. Muito obrigado por essa noite. Gratidão, gratidão, gratidão. Pessoal, até amanhã.